mano, que ele é o Billy, né, velho? Pegar uma nequitinha na cara do caralho, hein, tal. Toma, logo no meio da porta pra ficar esperto. Porra, mano, tá chegando atrasado em todo. Aí pega um Uber T. É. Hoje aí. Vou tomar um S. Ou bebe, que aí você não vai sentir o atraso. Pra você vai estar tudo certo. Apesar que você já bebe, você bebe, né? Pouco. Já bebi mais. Oi? Já bebi mais. Você tá na revolta comigo. Puta merda, já de uma. Vem a videoaula do Telecurso 2000. Faz leveza. De errado. Tá foda. Nossa, coisa horrorosa. Tentar dar um chutinho em mim. Tem que dar o chutinho dele. Incorrigível. Eu joguei muito, muito, muito. Eu não tomei um Estus, velho. Não joguei nada. Nunca tinha jogado tão bem assim.